O candidato ao governo de São Paulo, Tarcísio de Freitas, disse que os tiros disparados durante a visita dele na comunidade de Paraisópolis, na capital paulista, foram uma tentativa de intimidação do crime organizado. Ele estava em uma inauguração de um polo universitário quando os tiros começaram. Todos que estavam no salão se agacharam e tentaram se proteger. Tarcísio estava com seguranças e escolta da Polícia Militar e logo foi retirado do local. O prédio não foi atingido. Segundo a polícia, um homem de 27 anos foi baleado e morto. Ele já tinha passagem pela polícia. O tiroteio teve a participação de pelo menos 8 pessoas que rondavam o local em motos. Análises profundas sobre política e economia, interatividade com o telespectador, informações essenciais com agilidade e dinamismo, diferentes pontos de vista. Vamos olhar agora para um outro ponto. Os acontecimentos que são destaques pelo país e o mundo. Obrigada pela audiência. As novidades e os bastidores do entretenimento. Grandes reportagens de diversos temas com profundidade. Você cola com a gente que esse debate é movimentadíssimo. Documentários jornalísticos e matérias especiais. Informações do universo geek e da cultura pop. Natureza, aventura, turismo e curiosidades. Está começando o Aldeia News. As novidades do agronegócio e do empreendedorismo agrícola. O Agro Record News está no ar. Conteúdo interativo do mundo animal. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.